Para começar, introduza os seus dados, como o seu nome e o seu apelido. Escolha o país que o seu número de telefone está associado. Introduza o seu número de telefone. De seguida, introduza o seu e-mail e aceite os termos e condições do aplicativo. Clique em Registar. Para uma maior segurança e garantir que é o dono do número de telefone utilizado, vai receber um código de 6 dígitos via SMS para verificar o seu número de telefone. Agora que está verificado, pode fazer login na sua conta. Para isso, introduza o seu número de telefone. Para proteger a sua conta, não utilizamos password. Sempre que quiser fazer login, vai receber um código de 4 dígitos único para verificar quem quer aceder à conta é realmente a pessoa que tem o telefone consigo. Por ser a primeira vez que entra no aplicativo, vai criar um código PIN de 4 dígitos que vai utilizar para aprovar transações na sua conta. E pronto, já tem a sua conta PIN.